Olá, meu nome é Márcia Luzia e hoje vamos fazer uma reprogramação mental para atrair e manifestar a vida dos sonhos que você almeja. Vamos fazer o Ho'oponopono para limpar memórias negativas e te preparar para uma vida abundante, próspera e feliz. Você pode ouvir dormindo o mantra de arrependimento, perdão, amor e gratidão, que é o Ho'oponopono. Deixe nos comentários sua experiência. Relaxe, entregue todas as suas preocupações para o universo e ouça atentamente. Vamos lá? Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de cocriar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida.
Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de cocriar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante.
Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de criar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de criar o que eu quiser.
Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de cocriar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de co-criar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe,
Sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de criar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas.
Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de cocriar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais.
Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de criar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Hoje começa um ciclo de abundância e felicidade em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Coisas boas estão acontecendo em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou abençoada e abundante. Sinto muito, me perdoa, sou grata, eu te amo. Sou positiva e motivada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu me amo e amo meu próximo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou pronta para receber todas as coisas boas do universo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Tenho pensamentos e ações positivas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Estou criando um futuro brilhante. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Construo o meu futuro agora de abundância. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Manifesto sucesso e riqueza em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou responsável pelos meus pensamentos e a partir de hoje serão os mais positivos possíveis. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Deixo ir todos os pensamentos negativos que não me servem mais. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou capaz de criar o que eu quiser. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Sou um canal de criatividade e motivação. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meus sonhos estão se tornando realidade. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha saúde física e mental estão em perfeita harmonia. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Liberto agora a todos os meus antepassados suas experiências ruins e negativas. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Minha casa está protegida e abençoada. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu trabalho me traz satisfação e boa remuneração. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Meu dinheiro se multiplica sem o menor esforço. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Milagres acontecem todos os dias em minha vida. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Posso ajudar a muitas pessoas com meu exemplo. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. O universo conspira a meu favor. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Thank you.